demais! Me apaixonei quando vi os seus lindos olhos brilhando em outra direção olhando, e eu não existia pra você. Tá no campo. Já tá no clock em cima do pedido, quem sabe não abriu a ponteira, carrossel na contramão, saiu pesado, ele gerou! Quem sabe volta, joga o braço! Posicionou para o palma! Lucas Araújo. Mais uma parada na arena da Expo Alta, Cleiton Moreira! Sinal de positivo, monstruoso, tá embalado, hein? Tá montando muito. O alemão na contramão, ele focou no touro e deu um pouco mais de si, porque não adianta só 100%, tem hora que tem que dar mais de 100%, ele deu, hein, Cleiton? Ele já foi campeão da Expo Morrinho, já foi campeão de Água Boa no Mato Grosso, já foi campeão de Fernandópolis, São Paulo, e faz bem a sua parte, aguardando os números. Prepara na direita, o Wellington Clay. O Wellington Clay Moreno é como gente. A boiada do Paulo Emílio tá no corte. Abre o portão, Wellington Clay Moreno é no come gente. É do Paulo Emílio na direita, na toma, joga o braço, acompanha o boi. Na velocidade, joelho nele. Vem mais uma parada grande. Dobrou a cintura, pode agitar. É os camisa preta, equipe Roseta na Cachoeira. É os meninos de camisa preta na terra do MH. MH, que montada boa. É, e uma montada fenomenal na noite de quarta-feira. O Come Gente roda na mão do cowboy. Por que na mão? Ele segura a corda americana com a mão direita, o touro roda pra direita e ele paga a passada na noite de quarta-feira. E eu estou aguardando nota. Matheus Henrique Alves, é caçulunga do Paulo Emílio, valendo a Expo Alta. Humberto Júnior. Abre o portão, Matheus Henrique Alves do caçulunga do Paulo Emílio na esquerda, na toma, joga o braço. É no caçulunga, aquecendo o peito. Abre uma de fora, abre uma direita. Prepara nos 8, desce fora. Humberto Júnior. E da cintura pra cima o cavalo tem um peso. Em todo momento o touro vai brigando contra esse peso e ele somente contrabalanceando. Alivia a perna de fora, vai junto até o final. Julgamento de Leonardo Camargo, julgamento de Anivaldo Dantas. Aguardando nota. E vem Diego de Siqueira Alves, ele de Aparecida do Oeste, São Paulo, campeão de Acreú nesse ano. O ganhador de um automóvel, é touro veterano pra ele, é boiada Paulo Emílio. O portão é Agropecuária Mendonça. Obrigado, vereador. O Vinícius Timelli, Júnior, Leilões JR, Leilões abre o portão, estica no pulo, vem na direita, joga o braço, acompanha Diego, joelho no boi, abriu a esquerda, o Brasil paria, você tá pega na cachoeira. Humberto Júnior. Diego de Siqueira Alves. É o homem que monta com uma chupeta na boca, que é o protetor bucal dele, mas ele faz a diferença. MH aqui montada do homem que ganhou o automóvel essa na etapa lá de Acreúna, Goiás. Isso é Cachoeira Alta, Ismael. E Renato Barbosa de Brito. Ele prepara na direita, é o destro que vai levar. É todo diamante da Teodoro, Portão Magro Lima. Agora Renato Barbosa, é você na direita, na toma, vai Renato, joelho no boi, não deixa distanciar, vem parada grande, jogou o braço, acompanhou, chega no solto, pode Renato Barbosa de Brito, pode aplaudir ele aí. O Padre Cleiton Moreira, o goiano que mais vem crescendo, aproveitamento do campeonato, voltou demais, ele tá no estado dele e tá correndo atrás de uma fiveira desesperadamente, hein, Cleiton? Desesperadamente, montando num super touro, girando pro lado direito. E o Renatinho vai dixando. Esse ano ganhou uma moto 0 km na etapa de Bom Jesus de Goiás. Foi finalista na etapa de Aparecido Rio Doce, na terra do prefeito Bodão. E foi vice-campeão da Mirassolândia. É constante, sabe montar em touros. Vai ser avaliado.
Alô amigos, aqui é o Henrique Moraes, obrigado por você ter acompanhado mais um vídeo do nosso canal Equipe Roseta Oficial aqui no YouTube. E aí ó, curte, compartilhe, também se inscreva em nosso canal. Em breve, mais novidades sobre o campeonato de montaria em touros e montaria em cavalos com os meninos de camisa preta, Copa Wrangler Equipe Roseta.